Fala galera do Manual da Arguile, tudo bem? Ronan Santana, mais uma semana, mais uma review para vocês. Hoje vamos fazer a review do quê? De uma essência da Social Smoke, que é a Mint ou Menta. Um fumo da Social Smoking, que particularmente eu gosto muito, sou apaixonado por fumos de menta mentolado. E hoje a gente vai estar fazendo a análise dela. Para quem já viu o vídeo da White Gummy Berry, eu falei no começo do vídeo algumas considerações sobre a marca, sobre Social Smoke, que seria que é uma marca dos Estados Unidos. Todo o preparo dela é feito nos Estados Unidos, tanto o cultivo da folha do tabaco é dos Estados Unidos. Cada sabor da Social leva em média 5 anos para ser desenvolvido, para estar sendo disponibilizado no mercado. A Social Smoke contém mais de 60 sabores. Para quem não conhece, eu aconselho a estar entrando no próprio site da Social Smoke. Tem muito sabor lá, gente. Uma outra curiosidade: Social Smoke, ela é 100% natural, ela não contém nem corante, nem conservante. Muito boa. Vamos lá. Para mim começar a dar minhas considerações sobre esse fumo hoje, vou deixar aí com vocês o vídeo do preparo do roche. Daí eu volto dando as especificações da essência, corte, cheiro, ok? Como vocês puderam ver no vídeo do Roche, estamos fazendo a análise hoje da Social Smoke Mint. Estou usando o Roche Mukabu, Predator, folha de alumínio da Titan, e estou fumando com duas pedras de carvão da Canara. Como vocês viram lá no vídeo, a Social Smoke Mint tem um corte de médio para pequeno, cor bem característico do tabaco, que é aquele amarelo puxado pro marronzinho. Vamos falar um pouco do cheiro dela. Meu, muito bom, chega até dar refrescância no nariz a hora que você cheira. Muito boa. Ela lembra um toque da menta com um doce, um hortelã, digamos assim. Muito boa. No site da Social, eles contam um pouco de cada sabor. No da Mint, eles falam que é uma hortelã com um toque picante. Não que isso vai interferir ali no seu paladar, não. Mas vai ser uma menta bem refrescante. Uma das curiosidades é a Absolute Zero da Social Smoke foi inspirada através da Mint, porque a galera gostou tanto do fumo de menta Mint da Social que eles queriam criar algo que desse uma refrescância maior do que o Mint. Foi onde foi criado o Absolute Zero. Vamos lá, deixei cozinhando aqui enquanto eu fazia toda a introdução no começo, já tem cerca de uns 10 minutos. Vamos lá, falar um pouco do sabor agora para vocês. Como vocês podem ver, Social Smoking produz bastante fumaça. Para quem é adepto não só do sabor, mas também da fumaça, gosta daquele arguilho que solta grandes nuvens de fumaça, Social Smoking é muito indicado. Sabor dela, gente,
é uma menta totalmente diferente. Eu acho que ela tem uma característica única dela. É um sabor de menta, não chega a ser tão adocicado, mas puxa lá no final, a hora que você solta a fumaça, um hortelã. Não senti esse toque de pimenta que a Social descreve no site lá, mas gente, nossa, é um fumo de menta que eu adoro, adoro mesmo, adoro fazer mix com ele. Tem gente que não gosta de fumar menta sozinha. Eu, particularmente, a menta para mim, eu tenho que conseguir fumar ela sozinho. Tem gente que não gosta de fazer um mix ali. Ela é muito indicada para fazer mix. Eu, particularmente, gosto de fazer ela com a cocoa da Tangiers, que seria um fumo de cacau, que daí eu faço um mix tipo um chocolate com menta. Pô, tá gravando aí futuramente a review sobre esse mix. Ela fica muito boa, tanto sozinha quanto em mix. Muito, muito, muito bom. Vou até fumar mais um pouco. Eu tô fumando aqui no meu King of the Road e no jarro, no vaso, eu coloquei água gelada e gelo. É um diferencial nos fumos de menta que eu gosto de fazer para puxar um pouco mais essa refrescância ainda. Tem gente que diz que não interfere. Para mim, a fumaça fica, além de refrescante, muito mais leve. Pode fumar com o abafador, com o seu controlador de calor ali, que a fumaça vai vir leve. Isso eu aconselho para quem tem narguilé de porte menor, que o tamanho da steam interfere no calor da fumaça. Você tem um narguilé pequenininho, coloca lá uma água bem geladinha, umas pedrinhas de gelo num passe do seu limite da sua downstream de um dedo, coloca lá uma água gelada, umas pedrinhas de gelo, se você quiser quebrar, se não passar ali. Eu aconselho muito para fumo de menta, fica muito bom. Sempre se hidratando. Para quem já acompanha o nosso canal, sabe que em toda análise de tabaco de fumo, a gente dá três notas, que seria a fidelidade do sabor ao cheiro, o sabor em si e a duração da essência. Vamos lá, vamos falar um pouco da fidelidade. Meu, não tem como. Sentiu o cheiro? Menta. Na hora que chega no sabor, menta melhor ainda. Muito boa. Para mim, fidelidade é 10. Os fumos da Social trazem isso. O cheiro é o sabor. Idêntico, tranquilo. Sabor para mim, eu acho que dos fumos de menta ele está em terceiro lugar. Primeiro, Kenny Mint. Segundo, FML. Terceiro, Social Smoke. Muito bom. Vou dar um 9 pelo fato dele ser ali um terceiro colocado. Mas, velho, insuperável nos fumos de menta da Social. Muito bom. Também tem a nota de duração. Os fumos da Social geralmente duram entre 1 hora e 20 a 1 hora e 40. Depende do seu roche, do seu preparo, do seu controle de calor. Geralmente, Social Smoking, para você atingir a 1 hora e meia, 1 hora e 40, eu aconselho vocês a fumarem um roche mais fundo. Roche raso, ela vai durar cerca de 1 hora e 20, a duração do seu carvão, dependendo do seu carvão. Exemplo, Canara, dura 1 hora e 20 tranquilo. Quem assistiu a review anterior da nossa análise sobre o carvão Canara vai ver que a gente fez a prova real, ele durou 1 hora e 20 a 1 hora e 25 tranquilo. Para você fumar com a Social no Roche House, ele vai durar sua 1 hora e 20 tranquilo. Você vai conseguir aproveitar tanto o sabor quanto a fumaça do começo ao final. E é isso aí, galera. Vou fumar mais um pouco para vocês verem a densidade da fumaça.
Muito boa, para mim ela tá mega aprovada. Fumo da Social Smoking nunca deixa a desejar. E é isso aí, galera. Compartilhem o vídeo, se inscrevam no canal, deem um joinha aí. Para quem quiser, pode estar acompanhando nossos vídeos através do blog Mundo do Narguile, que toda semana nossos vídeos vão estar tanto no YouTube quanto no blog, beleza? Vou deixar o link do blog aqui na descrição. Mandar um abraço pro Ricardo Dávila, lá da Mega Tabacaria. Ele que me indicou a estar comprando esse fumo da Social de menta. Por ele já saber que eu sou muito fã de fumo de menta, ele me indicou a estar comprando, muito bom. Obrigado, Ricardo. Obrigado, pessoal aí da Mega Tabacaria. Que hoje, dia 3, tá voltando o site deles no ar. Também vou deixar o site da Mega Tabacaria aqui na descrição. E é isso aí, gente. Vamos continuar ali fumando, fazendo tudo certinho, para nossa cultura sempre estar crescendo. Vamos buscar fazer tudo certinho para só essa cultura bacana, que é a cultura do Arguile, sempre crescer. Mais uma review, Ronan Santana, Manual do Arguile. Abraço.